galera aqui do canal, hoje eu vou fazer umas comidinhas. Ih, galera, com o Mario. Não gostou, né? Fazer o tomate. Ai, meu Deus. Galera, se vocês quiserem que eu faça gameplay de Brawl Stars e outros jogos, como Roblox Doors, nossa, eu preciso cortar o pão ainda. Nossa, de primeiro. Cadê o espaguete? Vamos fazer o pai espaguete. Tô com sal, pimenta, tudo. Isso. Gente, ela pediu tudo isso. Fazer. Eu vou fazendo e vou guardando aqui. Tudo. Se vocês quiserem provar, é só vir aqui na lojinha. Eita, que a moça tá com fome. E moça do céu, só não tá gravando vídeo. Tchau, galera. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.